Olá, boa tarde. Hoje é quarta-feira, dia 20 de julho de 2022. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com o boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e a gente começa com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Prefeitura inicia vacinação contra a Covid-19 em crianças com mais de 3 anos. Demais está no bairro Taiamã, informando sobre a coleta seletiva. Futel promove seletiva de natação no mês de agosto. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! Uberlândia no ar pra você. Fique ligado, crianças com mais de 3 anos já podem tomar a vacina contra a Covid-19. A Prefeitura de Uberlândia iniciou hoje a vacinação contra o coronavírus em crianças com mais de 3 anos. Seguindo orientações do Ministério da Saúde, a vacina que está sendo aplicada é a Coronavac e as doses serão feitas em intervalos de 28 dias. A Secretaria Municipal de Saúde não fará convocação para a imunização. Os responsáveis pelas crianças devem procurar uma sala de vacinação municipal mais próxima para verificar se a unidade tem a vacina disponível. A disponibilidade depende das doses enviadas pelo governo estadual. A coordenadora do Programa Municipal de Imunização, Cláudia Oliveira, tem mais informações sobre esta novidade. Boa tarde. Hoje temos uma novidade com relação à vacina do Covid, que recentemente a Anvisa liberou a vacina Coronavac, do laboratório Butantan, para ser administrada também em crianças de 3 e 4 anos, que até então a vacinação era apenas acima de 5 anos. Então foi liberado para essa faixa etária e o Ministério da Saúde ontem fez o comunicado que os municípios que já possuíssem estoque de Coronavac poderiam iniciar a vacinação. Então, com isso, hoje iniciamos a vacinação de acordo com a procura nas unidades de saúde, a vacinação nessa faixa etária também de 3 e 4 anos. Então, as crianças vão receber duas doses com intervalo de 28 dias entre essas doses. A partir de agora, então, acima de 3 anos de idade e sem limite de idade, pode receber a vacina Coronavac em duas doses. Cláudio Oliveira explica também como funciona a vacinação para pessoas com outras idades. Lembrando, todos devem receber todas as doses preconizadas pelo Ministério da Saúde. Então, novidade, de 3 e 4 anos já podem vacinar. De 5 a 11 anos são duas doses, que vai ser a Coronavac ou a Pfizer pediátrica, se o esquema não estiver em dia, procurar a unidade de saúde. De 12 até 18 anos, também precisa tomar duas doses do esquema básico e também uma dose de reforço. De 18 até 39 anos, também são duas doses mais uma dose de reforço. Acima de 40 anos, são as duas doses do esquema básico e dois reforços, ou seja, acima de 40 anos, precisa estar com 4 doses no cartão de vacina. Lembrando que para a segunda dose para o primeiro reforço, são 4 meses e do primeiro reforço para o segundo reforço, também necessidade de 4 meses de intervalo. Mantendo o cartão de vacina em dia contra a Covid, realmente a gente pode manter os nossos índices de infecção controlados. Então, importante que todos procurem uma unidade de saúde. Demai visita residências no bairro Taiamã e conscientiza moradores sobre a coleta seletiva. Quem mora no Taiamã está recebendo visitas de servidores do Demai sendo informado sobre a coleta seletiva que está acontecendo no bairro. A ação serve para esclarecer como funciona a coleta. O caminhão circula no bairro das sextas às sextas-feiras, coletando materiais recicláveis, como plástico, vidro, metal e papel. O supervisor do Núcleo de Resíduos Sólidos do Demai, Arthur Rosa, tem um recado para você do Taiamã.
DEMAI, pelo Núcleo de Coleta Seletiva, está realizando um reforço na educação ambiental nas ruas do bairro Tanhamã. Então, nós estamos passando de casa em casa, conversando com as pessoas para poder estar ensinando as pessoas a separar os recicláveis e informando elas o dia que passa o caminhão da coleta seletiva no bairro Tanhamã, que é toda sexta-feira a partir das 1h30 da tarde. Então, a população pode estar separando o reciclável, colocando lá na lixeira, colocando na calçada, para que nosso caminhãozinho com a musiquinha, com o adesivo, identificar o caminhão com adesivo, possa estar passando e pegando e levando para as cooperativas de catadores, gerando trabalho, renda e inclusão social. Se você não mora no Tanhamã, é bom saber que o DEMAI também realiza coleta seletiva em outros 61 bairros. Qualquer pessoa que ficar em dúvida sobre o serviço pode ligar para o telefone 3228-7744. Repetindo, 3228-7744. Para esclarecer dúvidas, sugerir ou relatar problemas sobre o serviço. As informações também podem ser obtidas pela internet no portal da Prefeitura de Uberlândia, na página do DEMAI. E o Arthur Rosa traz informações também sobre a coleta seletiva no restante da cidade. E é bom também lembrar a população que o DEMAI, junto com a Prefeitura, implementou a coleta seletiva em 85% da população, que é referente a 61 bairros da cidade. Então a população pode estar consultando no site do DEMAI qual que é o dia e o horário que passa o caminhão da coleta seletiva no seu bairro e contribuindo com esse trabalho tão importante que gera trabalho e renda para os catadores. Caso a população ainda não tenha o serviço instituído no seu bairro, ela pode levar para os ecopontos ou ela pode levar diretamente para as associações. E os endereços estão disponíveis no site da Prefeitura. Futel fará a seletiva de natação no próximo mês. Atenção, nadadores! A Futel está montando uma equipe de alto rendimento na natação e fará uma seletiva entre os dias 1º e 5 de agosto. A seletiva será para quem nasceu entre os anos de 2006 e 2013 e sabe nadar nos estilos borboleta, costas, peito e crawl. A avaliação será feita no UTC por profissionais da Futel. O professor de natação da Futel, Gino Degani, conversou com a gente sobre a seletiva. Nós estamos convidando a todas as crianças que tenham nascido de 2006 a 2012 para participar das inscrições para a seletiva para a formação da equipe de natação da Futel. A gente tem uma expectativa já de começar a participar dos treinos a partir de agosto, após a seletiva desses alunos que vão estar treinando no TC no período da manhã e no período da tarde, e espero que vocês possam participar. Essas inscrições são feitas para alunos que já sabem nadar os quatro estilos: nado crawl, costas, peito e borboleta. Para isso, vocês vão ter que preencher um formulário que vai ser enviado para vocês depois pelo número de WhatsApp que vai ser passado. E aí vai ser feita as inscrições e agendamento dos horários para que vocês possam participar da seletiva. Os responsáveis pelas crianças e adolescentes interessados na seletiva devem entrar em contato com a Futel pelo telefone 3235-6165, repetindo 3235-6165, os dias de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã às 5 da tarde. Contato também pode ser feito pelo WhatsApp 99789-8796, 99789-8796. Atenção você, condutor de veículo. A Cetran realiza hoje a interdição completa da rua Padre Américo Sepp, no trecho entre a Avenida Cesário Alvim e a rua Feliciano de Moraes, no bairro Brasil. O trânsito ficará interditado à noite entre 7 e 10h30. Se você quer adquirir alimentos vindos direto do campo e por um preço bom, então não perca a Feira de Produtos Rurais. Ela já está acontecendo aqui, na Praça Cívica do Centro Administrativo Municipal, no bairro Santa Mônica, até às 7 da noite. Tem doces, queijos, ovos caipiras, hortaliças, verduras, legumes e muito mais. A Feira de Produtos Rurais é organizada pela Secretaria Municipal de Agronegócio, Economia e Inovação e serve para valorizar a agroindústria familiar e proporcionar mais uma alternativa de geração de renda para os produtores rurais. A edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência, Rádio Nossa Cidade. Jornalista responsável pela edição, Marden Rangel. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia,
Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.